Olá a todos, tudo bem? Estamos aqui na chácara, família feliz. Hoje eu vou mostrar para vocês o projeto ali da lareira externa e mostrar um pouco para vocês de como tá a chácara também. E dar uma atualizada aí nos vídeos. É sempre importante mostrar a evolução e as ideias, né? De repente tem uma pessoa que pensa em fazer também e está trabalhando aí ou iniciando uma chácara e pode tirar as ideias daqui. Se quiser perguntar, tirar alguma dúvida, é só deixar nos comentários aí. A intenção é divulgar essa vida aí, né, de área rural, né, de construção. A gente começou a chácara do zero aqui, como vocês sabem, e muita gente também está passando por isso, né? Ou fazendo reformas, ou começando do zero e escapando um pouco aí dessa correria agitada da cidade aí. Né? O contato com a natureza te remete mais aí à presença de Deus e tira um pouco do estresse da correria, da cidade, do trabalho e renova as energias, tá ok? Vou mostrar um pouco para vocês de como está a nossa chácara agora. Olha só, plantaram 2 palmeiras ali, aqui nesse meio vai ser jogado pedra, fazer os bancos aqui e aí fazer ali no meio o local de fazer a fogueira ali da lareira externa. E o Juliano tá removendo algumas plantas ali, na verdade algumas palmeiras a gente tirou lá da frente para aumentar a área ali de estacionamento. O trator vai vir fazer uma terraplanagem ali para poder ter um local melhor para estacionar os carros ali. A Isabel tá lá fazendo uma chamada de vídeo e as palmeiras foram plantadas aqui. Ó, já tinha essa daqui, plantando mais essa sequência aqui. Dani falou pra você ir lá tomar café. Não, eu falei se você comprar mais dessa e plantar em volta aqui, ó. Fica bonito, né? Fica, ela fica enorme. Pois é, plantar em volta inteiro do tanque fica legal. Não, eu falei que cada vez que eu venho aqui eu quero muda daquele ali, eu não consigo. Ah, esse é pingo de ouro? Esse aqui, ó. Qual? Esse canchinho, ó, cai. Ah não, esse daí é palmeira fênix. Ela fica bem enorme também, esse aqui. Fica bonito. Só que ela é espinhenta, tem que cuidar com as crianças. Espinhento. O Juliano tá levando a última palmeirinha ali para plantar mais embaixo. Modificando de lugar, na verdade, para abrir espaço ali do estacionamento e para melhorar ali a área de parada de carros, de veículos ali, no nosso projeto ali do pesqueiro. Olha só como ficou aqui a lareira externa, né? Ainda não terminamos, né? Tem que colocar os bancos em volta ali, fazer o lugar da fogueira, o lugar da lareira mesmo. Mas já tá bonito ali, né? Ficou já organizado. Né? E se Deus quiser, daqui a um tempo, vamos estar ali contando história e comendo uma batata e um milho assado ali na fogueira. Né? Isso é para receber visita, amigos e parentes. E vai estar ficando bom. Então, só para finalizar, foi feita essa lareira externa. Agora vai ser colocado os bancos ali. Vão ser 3 bancos ali beirando as paredes. Colocar no meio o lugar da fogueira. E é isso, um local externo para ficar ali na beira do fogo, batendo papo e comendo um aperitivo, tomando um vinho. Olha só a chuvinha, o tempo fechou agora, começou a chover. Na verdade choveu a semana inteira, né? E aí atrapalhou um pouco aqui os trabalhos, o serviço. O trator tá para chegar, atrasou um pouco também, não chegou ainda. E tá bem molhado ali, naquele fundo ali atrás desse tanque, é onde a gente pretende abrir um outro tanque ali. Mas o tempo não tá ajudando. Ali no meio na ilha tem um barquinho que a gente utiliza para andar ali no tanque. É um passeio com as crianças ou fazer limpeza, acessar o tanque ali quando necessário. A onça tá aqui, ó, aguardando o tanque com o filhotinho dela. Olha aqui a outra oncinha, guardiã do tanque também aqui do
Do outro lado, lá no fundo, dá pra ver a chácara do vizinho, o chalezinho que ele fez ali. Ficou bem legal. Aqui tem o barquinho que a gente utiliza aí. O remo tá ali embaixo. Aqui tem o calcário. Esse calcário a gente utiliza para corrigir o pH do tanque de peixe aqui. O pH da água, né, do tanque de peixe. O pH ele tem que estar mais ou menos neutro ali, entre 7. E aqui é uma região que tem muita raiz e pedra. Daí a água ela acaba ficando com pH muito baixo. E a gente precisa corrigir jogando calcário para poder elevar aí um pouco ou corrigir esse pH para que fique mais saudável aí para os peixes. Aqui no meio ali, onde a gente está vendo essa boia aqui, é do chafariz, né? Onde a gente usa, na verdade é o aerador, faz oxigênio aí para o tanque inteiro. Então ele está programado para funcionar a cada 1 hora, ele fica ligado meia hora ou 30 minutos. E aí ele faz aí o oxigênio necessário pro tanque de peixe aqui. A ideia é aumentar, abrir tanque de peixe ali atrás daquelas bananeiras, aumentar aquele tanquezinho que tem ali e talvez abrir um outro tanque aqui atrás, né? Isso tudo é do projeto pesqueiro, né? Do nosso pesqueiro aí. Aqui a casa lá em cima, terminamos de rebocar ela por fora e por dentro também foi colocado piso, janelas e aos poucos vai ficando bom. Falta agora iniciar ali os acabamentos mesmo. O Juliano tá lá fazendo a mudança, a modificação ali dessas palmeiras. E eu vou mostrar para vocês ali da onde ele tirou e qual que é a ideia ali de estacionamento para o projeto do pesqueiro. Olha a oncinha aqui, tá só olhando aqui para a água da piscina. Ela é feita de concreto, as outras onças também são feitas de concreto. E um rapaz que faz ali na Estrada da Graciosa ali, de Curitiba sentido Morretes, Antonina. E aqui na frente é a área que a gente pretende fazer o estacionamento para o projeto do pesqueiro. Então as palmeiras foram arrancadas dali na beira da cerca e todo essa frente aqui, o trator vai passar aqui, aumentar todo esse barranco e essa área de pátio ela vai se estender. A ideia é parar vários veículos aqui até o final para o projeto do pesqueiro. Vou mostrar para vocês mais ou menos qual é a ideia. Olha só a frente aqui da casa. Tem essa primavera aqui, tá meio murcha, que a gente arrancou ali da frente também, onde vai ser feito o alargamento ali dessa área de pátio para estacionamento. A gente vai plantar ela também. Ainda bem que o tempo está meio chuvoso, ela está úmida, não morreu, ainda vai se salvar. A gente vai achar um lugar legal ali para plantar ela. Aqui o parquinho das crianças, a gente fez de eucalipto, foi eu e o Samuel, meu sogro. Fizemos ali aquela casinha, 2 balanços, escorrega, aquela ponte pêncil. E a criançada gosta bastante. E aí vamos ver, mudar a posição aqui e mostrar para vocês o projeto do pesqueiro. Olha só, começou a chover forte agora. E a ideia é aumentar esse tanque de peixe aqui até naquele fundo e fazer um outro tanque aqui atrás, se der tempo. E aqui a gente vai fazer o pesqueiro, aqui em cima uma área de lanchonete e a casa ela tá aqui e toda essa frente aqui vai ficar para estacionamento. Aqui desse lado vamos fazer uma outra porteira. Deixa eu sair dessa chuva aqui que engrossou bastante. É só a bomba, o aerador trabalhando lá embaixo. Ele ligou agora, vai ficar por 30 minutos ligado, depois ele desliga, 1 hora desligado daí. Faz bastante oxigênio ali para os peixes, muito bom.
Descer mais perto ali do tanque de peixe. Mostrar o aerador para vocês mais de perto ali. Os peixes adoram, né? Esse reforço de oxigênio aí. É bom e necessário, né? Oh, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much.